aparição glacial. O que, que eu tenho que fazer? Acerte o núcleo da pressão para ativar toda a minha. Ah, tá. Só tem que acertar quando eu tenho que deixar ele me atacar. E em seguida eu pego e taco. Opa, boa! Muito bem, continua assim. Vamos ver, eu não consigo nem quebrar o escudo do bicho ainda, cara. Assim, dos designs de boss de God of War, esse daqui tá deixando hiper desejado. Cara, eu não consegui nem quebrar o escudo dele mesmo. Que coisa. Vamos ver o que acontece. Aí agora eu vou stunar ele, né? Beleza, agora que a luta começa. Aí eu tenho que destruir essas torres. Ah, tá. Ah, é justo, cara. É justo. Tem jeito de ser facinho, é? É muito feinho, cara, esse boss aqui. Muito simplão. Muito bem, continua assim. Agora, ataque a runa. Deixa eu ver se eu consigo destruir aqui com o meu rei. Vai ser o suficiente pra... É, tô quase enchendo o rei. Vai ser difícil. Mais um pouquinho eu já stunava, destruía o outro negócio dele. Posso estar enganado, mas parece que eu não tomei... Aí, eu só pra falar que eu não tomei nenhum dano nesse bosta. Cadê meu machado, cara? É, aquele golpe ali eu acho que não dá pra desviar, não. Agora eu corro aqui, ó. E destruo esse outro. E ele deve morrer. Sobrou só um tiquinho de vida pra ele. Que agora eu devo finalizar. Ah, cara, não curti, não. Esse boss aqui, além de achar ele muito simplão, foi muito fácil. Tá lá, aparição glacial.